Olá para você que está navegando pelas redes sociais e a partir de agora acompanha as informações nesta tarde de terça-feira. Hoje é 14 de fevereiro de 2017 e olha, você que está nesse momento assistindo a nossa transmissão, compartilhe para que seus amigos também acompanhem as notícias de Altamira e das cidades vizinhas. Daqui a pouco a gente vai trazer informações de Uruará e Medicilândia e atualizar essa situação da BR-230 e também um assalto que aconteceu em um depósito de cacau lá na cidade de Anapu. A gente vai trazer essas informações em primeira mão para você ainda nesta edição. A gente começa falando agora do tempo, a imagem do tempo. Você vai vendo aí imagens da Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes, no bairro Esplanada do Xingu. Dia hoje começou bastante nublado e agora à tarde esse período de nublado continua com previsão de chuva a qualquer momento. A temperatura varia entre 23 e 31 graus. Nesse exato momento, 30 graus aqui na cidade de Altamira. A previsão para a noite também é de chuva. As informações são do INMET, Instituto Nacional de Meteorologia. Bom, a gente traz agora as informações para você dos protestos de oleiros que ocupam a BR-230. Eles impedem a passagem de veículos ligados às obras de Belo Monte. Quem fala de lá é Ana Júlia Almeida. Ana Júlia. Olá, Felipe. Como nós mostramos ontem, os oleiros há mais de 2 anos já vêm protestando várias vezes sobre as indenizações em relação à Norte Energia. Ontem, eles já tinham fechado parcialmente a estrada João Paulo II, a rodovia João Paulo II, e hoje é aqui a rodovia 230. Senhor Antônio Virgulino, ele é um dos representantes dos oleiros, o presidente do sindicato. O local mudou, mas as reivindicações ainda são as mesmas. Exatamente, né? Nós passamos lá no a estrada do aeroporto, né? 8 dias. Chamar a atenção, né, da sociedade, das autoridades, né, do diretor da Nossa Energia, que eu subi ainda agora, que ele não quer acordo nenhum. Como que não quer acordo? Eu quero falar como que não quer acordo, devendo muitas famílias, entendeu? A metade dos oleiros receberam só 20% do valor que tinha para receber e a outra metade está aí com a mão na frente, outra atrás. Eu, hoje, como representante pela terceira vez da entidade, estou pronto, né, nessa manifestação pacífica, mudada de lá para cá, né, nessa rodovia aqui, junto aqui à subida aqui do São Domingo, né, nós estamos aqui trancando, sim, todos os veículos da Nossa Energia. Vamos ficar aqui em tempo indeterminado até o diretor, né, ter uma solução de querer conversar e ter uma solução de indenizar esse povo como é para ser indenizado. Eu quero dizer aqui o povo em Altamira, né, que aqui o protesto aqui é um protesto pacífico, tranquilo. A sociedade não tem culpa. Culpa é o governo, culpa é a Nossa Energia, culpa é o diretor, né? Estou aqui como representante do Sindo Alta, Sindicato dos Oleiros de Altamira, e quero dizer que estou pronto a negociar com o chefe da Nossa Energia, né, nas indenizações desse povo. Então, Felipe, eles vão continuar aqui até ter a negociação, vão continuar na luta que já vem há vários dias, há vários anos. Todo mundo de Altamira vem acompanhando os noticiários e vamos continuar esperando mais informações sobre a situação. Agora é com você, Felipe. Nós entramos em contato com a empresa Norte Energia por e-mail. Eles informaram que mantiveram diálogo com os oleiros, estão mantendo diálogo ainda e que todos os acordos que foram firmados foram cumpridos, né, e que a empresa está à disposição da categoria para qualquer esclarecimento. Bom, a gente fala agora de uma nomeação que saiu nesta terça-feira para a Secretaria de Saúde do município de Altamira, a SESMA. O prefeito Domingos Juvenil fez hoje, né, expediu o documento, nós temos, expediu o documento hoje que estava nomeando a secretária de saúde do município. Ela é Kátia Lopes, tem 45 anos, há mais de 20 anos na vida pública, já atuou em várias áreas da saúde, no setor financeiro da secretaria, na direção do Hospital Municipal São Rafael e na direção da unidade de pronto atendimento à UPA 24 horas. Inclusive, o último cargo dela foi no Hospital Municipal, ela estava à frente dos trabalhos lá. Kátia tem especialização em saúde e gestão plena e tem experiência também nesta área de atuação. A nova secretária de saúde, portanto, nomeada por Domingos Juvenil, Kátia
Lopes, que assumiu a partir de hoje a Secretaria de Saúde, que estava vaga. E essa informação está na nossa página para você acessar, facebook.com/Xingu230. Aí, portanto, a informação para você. Já temos a Ana Júlia, e ela está na Secretaria de Educação, a CEMED, lá no bairro Brasília. E nós vamos conversar ao vivo com a Ana Júlia. Nós estamos agora de 16 horas e 20 minutos na cidade de Altamira. Ana Júlia vai falar sobre o calendário escolar 2017. Ana Júlia já deve estar ao lado aí da Secretária de Educação do município, Sueli Rodrigues. Boa tarde para você, Ana Júlia. Como é que vai se dar esse calendário escolar para este ano? Olá, Felipe, boa tarde a todos. Então, estou aqui com a secretária Sueli Rodrigues para falar sobre o calendário escolar. Secretária, quando é que vai começar o ano letivo? Como é que vai ser esse início? Explique tudinho, por favor. Olha, o nosso calendário letivo está, vamos iniciar o ensino fundamental amanhã, né? É, dia 15, o ensino fundamental primeiro ao nono ano, e aí também. E a partir de segunda-feira, a nossa previsão de iniciar com a educação infantil, que envolve as creches e a pré-escola. Ah. E algumas situações específicas, né, nós estamos trabalhando individualmente com cada escola, algumas escolas dos UFRGS, algumas escolas que estão passando por uma fase de conclusão, exemplo do Mário Santana, que está passando por uma reforma, faz conclusão. Então, são alguns ajustes que nós estamos fazendo para isso, mas de um modo geral, o ano letivo inicia com o ensino fundamental amanhã e a educação infantil segunda-feira. É, no caso do... Sempre tem aqueles alunos que não puderam, ou não estavam na cidade, ou estavam ausentes, ou tiveram problemas de documentação. Esses alunos que não fizeram a matrícula no tempo que era regulamentar, que estava na agenda da secretaria, como fica a situação desses alunos? Olha, esses alunos precisam comparecer nas suas escolas de origem, onde eles estavam matriculados, e fazer sua renovação. Caso nessas escolas não haja mais a vaga disponível, procurar a Secretaria de Educação para que a gente possa encaminhar para uma escola mais próxima possível na sua residência. Ana Júlia, eu gostaria de fazer uma pergunta para a secretária em relação a esse retorno das aulas. Aproveitar para saber dela se durante o período de matrícula os pais realmente procuraram. É importante que os pais procurem, porque isso vale também, no caso das famílias de baixa renda, para o acompanhamento lá no Cade Único do Bolsa Família. Então é importante que as crianças se matriculem. Como é que se deu isso? Ela tem essa relação, né, de alunos que se matricularam? Foi maior ou menor em relação ao ano passado? Assim, o Felipe quer saber que muitos pais se vieram fazer matrícula. Se vocês detectaram algum caso de evasão escolar, o aumento do número ou a diminuição do número de alunos matriculados aqui na rede municipal? Olha, nós observamos uma redução muito grande de alunos na Grande Brasília. Mas esse fenômeno também se deu por conta das aberturas das escolas nos UFRGS, né, da televisão. E até depois do dia 20, até março, no início de março, a gente inicia as aulas nos UFRGS. Então, a Grande Brasília ainda há muita vaga. O pai que ainda não fez a matrícula do seu filho, é que em alguma escola, por acaso, não acha mais essa vaga. Nós temos várias escolas aqui na Grande Brasília e que ainda há vaga, como José de Alencar, Mário Santana, Mula Marques, obviamente. Então, procure a escola ou então procure a Secretaria de Educação para que a gente possa fazer um encaminhamento adequado. Lembrando que todo esse encaminhamento tem um prazo estipulado por lei. Então, que os pais fiquem atentos, que o pai ele tem a obrigação de matricular. Nenhuma criança pode ficar fora da escola. Então, isso é uma exigência tanto a nível de governo, né, quer seja municipal, estadual, federal, mas também é uma obrigação do pai matricular, manter seus filhos matriculados nas unidades escolares. Mais alguma pergunta, Felipe? Só reforça aí pra gente, mais uma vez, o pessoal que entrou agora na internet, está nos acompanhando, sobre a data, né, de início das aulas para a rede pública aqui em Altamira. O cronograma, segundo a secretária, começa amanhã para o ensino fundamental e vai seguindo ao longo da semana, até o final de semana, que vai ser o pessoal do EJA. E ao longo da semana é a apresentação da escola, a apresentação das dependências. E as aulas, de fato, com todo vapor, vai ser semana que vem. Ok, Ana Júlia, deixa um abraço da gente aí do Xingu 230, a secretária Sueli Rodrigues, competente profissional na área da educação, e a toda a equipe dela. Muito obrigado pela sua participação aqui ao vivo com a gente.
Tá, e agora eu deixo meu abraço aí para o nosso público e continue aí voando nessa nossa nave de notícias que é o Xingu 230. Um abraço e até amanhã, quando nós voltamos com mais informações. Obrigado, Ana Júlia. A nave continua voando porque a gente vai trazer, depois do intervalo, a informação de um assalto aqui na cidade de Altamira a um salão. Não, vamos trazer logo, vamos trazer logo. A gente vai trazer as imagens que foram captadas pelo circuito interno de segurança lá na Rua da União, por trás ali do Colégio Bulamarque, José Edson Bulamarque de Miranda. Lá nesse local, um bandido em uma motocicleta modelo Pop branca chegou e a vítima estava na calçada. Já temos as imagens, né? Você vai vendo aí a ação criminosa. Durou alguns segundos a ação do bandido. Ele tira a arma, faz a menção que está com a arma, mostra o revólver aí, talvez, ou a pistola, para a vítima. A vítima, então, entrega celular, entrega o cordão de ouro e fica apavorada, entra ali para dentro de um salão, né? E com medo da ação criminosa, a mulher termina se escondendo, né? No estabelecimento comercial. O bandido, claro, foge, a polícia militar e a polícia civil já estão de posse dessas imagens e essas câmeras de segurança podem ajudar nas investigações da polícia civil para chegar até este criminoso. Ação à luz do dia, bandido destemido, né? Criminalidade assaltando as pessoas aí próximo à unidade de ensino. E detalhe, a própria escola, que aparece o muro ali atrás, onde essa caçamba está encostada, né? A própria escola foi alvo ontem de bandidos. Eles renderam funcionários da escola José Edson Bulamarque de Miranda, levaram vários objetos pessoais. Essas informações e essa foto também desse assalto aí já está na nossa página do facebook.com/xingu230. Você pode compartilhar, comentar. Quem tiver qualquer informação pode entrar em contato com o NIOP, o Núcleo Integrado de Policiamento das Forças de Segurança Pública, que está atendendo pelo 190 ou 193. As duas ligações vão cair no Núcleo de Operações Integradas e aí você pode fazer aí a sua denúncia. A sua identidade será mantida no mais absoluto sigilo. Aí a informação para você. Quero agradecer aqui dezenas de pessoas nos acompanhando agora ao vivo, deixando comentários. O Willi Dalva, ela está acompanhando a gente, diz que lindo. O Bartolomeu Rodrigues está em Santarém acompanhando também as nossas notícias. Ô Bartolomeu, um abraço para você. Paulo Aranha, Júnior Oliveira, está agradecendo aí pela transmissão. Arlene Kenny, né, ela está em Barreirinhas também, continua assistindo a gente. Ozias Andrade está assistindo a gente em Anapu, né? E Anapu, já a gente vai trazer notícias aí de Anapu, viu? Teve um assalto aí a um depósito de cacau, né? O Jean Fontenelle está em Belo Monte acompanhando as notícias também. Meu amigo Ado Pena, que é vereador lá em Senador José Porfírio. A Amélia Denardinho, olha a Amélia aí assistindo a gente. Um abraço para você, Amélia. Obrigado pela sua audiência, viu? O Ronei Santana, o Rafael Costa, o Romildo, nosso fotógrafo, gente fina, né? A Jô, o Eliseu, muita gente acompanhando aqui a nossa transmissão. facebook.com/xingu230. Compartilhe, comente, deixe o seu like aí também pra gente. É feito pra você e pra você ficar muito bem informado. A gente vai para um curto intervalo e já volta com as informações desse assalto a um depósito de cacau lá no município de Anapu. Os bandidos entraram com uma pistola. Acreditem! Os funcionários deram de cabo de vassoura. Um deles foi preso. Eu te conto já. Sai daí não. É um instante só. Padaria, lanchonete, restaurante e conveniência. Aqui você encontra uma grande variedade em pães, bolos, doces e salgados feitos pelos profissionais do sabor. De segunda a sábado você desfruta de um delicioso buffet com café da manhã, almoço e café da tarde. Delícias e qualidade para seu dia a dia. É no Cardoso Espaço Grumet. Sofisticação no centro de Altamira. Rua Coronel José Porfílio, número 2100. Aceitamos encomendas de salgados, bolos e doces.
A Yamaha Conquista Moto Center tem uma super promoção para você. Adquira hoje ainda a sua Factor 150. Veículo moderno, econômico, injeção eletrônica, conforto e durabilidade. Preço promocional, confira. Entrada de R$ 895,00 e 42 vezes de R$ 364,07. Ou melhor, 48 vezes de R$ 332,17. Venha caminhando e saia pilotando. Muito bem, já estamos de volta com o Xingu 230. Mandar um abraço a toda a equipe da Mania Publicidade também e a Mania Produções, que são aí, né, as empresas responsáveis aqui pelo Xingu 230. Tem a minha cara, mas por trás estão aí as equipes, né, da Mania Publicidade e Mania Produções, que organizaram tudo isso aqui, montaram tudo, e agora a gente está aqui navegando, como disse bem a minha loirão, nós estamos nessa nave levando a informação através das ondas suaves aí da internet, você me acompanhando em qualquer parte do país ou do mundo, né? Olha só, a Laís Evelyn está acompanhando a gente em Santarém. Domingos Bala está assistindo a gente lá na Construtora Redenção. Todo mundo lá ligado. Ligaram o computador, abriu lá e a gente está todo mundo assistindo. E o meu amigo Keké lá na Paula Marques, no bairro do Açaizal, ali no finalzinho da sete, no encontro ali, né, com a Paula Marques. Ô Keké, um abraço para você e a toda a família aí, viu? Suas crianças, né? Obrigado pela audiência. Muita gente aqui ligado ao vivo conosco. A gente fala agora com as notícias regionais, as informações lá de Senador José Porfírio. Entre Anapu e Senador José Porfírio corre o rio Bacajaí. E esse rio transbordou a ponte que liga comunidades rurais entre os dois municípios no Alto Bacajaí. Estão intrafegáveis. As pessoas estão com dificuldades de acessar aí a BR-230, passando pelo rio Bacajaí, por conta dessa inundação. E a ponte está com a estrutura já abalada. Logo cedo a gente falou lá do Castelo dos Sonhos, né? E agora essa situação em Senador José Porfírio e Anapu, entre os dois municípios aí. A situação é bem complicada, você vai vendo nas imagens, a estrutura da ponte está abalada, claro, e amoleceu. A cabeceira da ponte, que a gente chama, né, aquela parte de encontro da madeira com a terra, ela amoleceu muito. E aí os carros têm dificuldades para chegar na ponte, mas não passar por cima, né? E o período de chuvas, infelizmente, nesse período, não sei se felizmente ou infelizmente, mas é o tempo dela, né? Está chovendo muito nas cabeceiras do rio Bacajá, também nas cabeceiras do rio Xingu, e a situação é essa aí para os moradores. Infelizmente, a trafegabilidade ficou prejudicada. Os moradores têm essa dificuldade para deixar ali aquela região. Bom, e a gente continua agora falando, vamos continuar falando desse período chuvoso que afeta aqui a região. A gente vai para o município de Uruará. Motoristas estão na estrada há 3 dias tentando vencer os atoleiros. Quem traz as informações é Joab Reis. As dificuldades para vencer a lama e os atoleiros na Transamazônica continuam. Motoristas estão há 3 dias esperando pelo menos um dia de sol intenso para seguir viagem. Neste trecho da BR-230 Transamazônica, próximo à cidade de Uruará, no sudoeste do estado, a situação é essa. O negócio aqui tá bravo, meu amigo, tá feio, ó. 3 dias hoje, a gente pensando em chegar em placas e a chuva já começa a cair de novo. Estamos com 3 dias aí, cara. Vai. Dormi um monte ali na ladeira, Daniel. Só nós, o Damião aí, o chegado nós. E o Thiagão? Esse é o nosso amigo aqui. Esse é o Damião. Olha lá, Aê. Carretas atravessadas na pista e estrada tão escorregadia que não tem como sair do local. Quem se arrisca pela rodovia tem esperanças de chegar. É que até aqui não tá ruim. Ruim tá daqui para placas, que falta 32 quilômetros. Mas vai vencer. Se Deus quiser. Em nome de Jesus, Daniel. De Uruará, Joab Reis, para o Xingu 230. E de Uruará a gente vai agora para Medicilândia, onde a situação também é complicada. Pertinho do município, motoristas estão tendo dificuldades para vencer também os atoleiros. Quem traz as informações agora é Renan Bezerra. O local desse atoleiro está a 8 quilômetros da sede do município de Medicilândia, sentido Uruará. Motoristas enfrentam atoleiros gigantescos em vários pontos da rodovia federal. A situação se complica a cada chuva. O terreno tem ladeiras que dificultam ainda mais a trafegabilidade.
Nessa foto, dá para ver um caminhão conhecido como Julieta, um dos implementos acoplados, terminou caído na vala. O motorista precisou de ajuda para sair do local. Cenas como essa se repetem ao longo da rodovia. Motoristas que puderem evitar o trecho evitarão também dor de cabeça. De Medicilândia, Renan Bezerra para o Xingu 230. Nós entramos em contato com o DENIT. Eles informaram que mantém equipe ao longo da BR-230 entre o município de Uruará e, o município de Medicilândia e a região de Itaituba. Trechos como esses mostrados na reportagem, segundo o DENIT, aparecem, são corrigidos e outros trechos aparecem e assim paulatinamente, ou seja, de forma um cronograma de atuação, de forma planejada, eles estão tentando garantir a trafegabilidade na rodovia federal. Bom, nós vamos falar agora de um assalto na cidade de Anapu. Olha só a situação. Os bandidos chegaram com pistola, isso mesmo, arma de grosso calibre, e que são usadas por forças de segurança. A ação criminosa foi registrada através de circuito interno de um depósito de cacau lá no município. Isso foi hoje, nesta terça-feira, lá em Anapu. A polícia militar foi acionada e conseguiu chegar até os acusados, né? As pessoas simplesmente estão lá trabalhando, clientes por lá também. Esse que aparece de camisa branca aí, ele foi preso já pela polícia, né? Ele pegou, como diz a linguagem popular do meu povo do interior, ele pegou uma taca de cabo de vassoura, né? E a polícia conseguiu chegar até ele. A ação dos criminosos foi registrada, você vai vendo aí na câmera junto comigo, né? Hoje, dia 14, às 10h30 da manhã, né? Às 10h30 da manhã. E você percebe também que esses bandidos, eles são destemidos. Simplesmente chegam na cara dura, na cara limpa, cometem o crime, cometem o assalto, né? O ato criminoso, em risco de encontrar junto com a polícia aí, e numa troca de tiro, o bandido leva a pior, porque o bandido, ele não tem treinamento com armamento e nem tática de militar. O policial não, ele é preparado exatamente para esse confronto aí. Quem vai levar a pior, né? Quem vai levar a pior? Essa ação criminosa foi registrada, as imagens já estão à disposição da Polícia Civil de Anapu e também da Polícia Militar. Um já foi preso, o outro deve ser pego logo, logo também, né? Logo, logo. Então, tá aí as informações para você, lá do município de Anapu. Essas imagens foram encaminhadas pela Polícia Militar para o nosso jornal online, Xingu 230, e agora as imagens vão ajudar a identificar aí os dois, né? Quando pega um, já vão saber que é ele, que tá lá registrado as imagens. É por isso que é bom ter o circuito interno de segurança aí no seu estabelecimento, né? Nós vamos ficando por aqui agradecendo o carinho da sua audiência e companhia. Aproveitar e mandar um abraço para quem ainda está acompanhando a gente. Olha só, o Eildo Bernardinho Marta Souza, ele disse: olá Felipe, estamos ligados no seu programa aqui no Mato Grosso, na Terra Nova do Norte. Mande um alô para minha avó Luísa aí na rua Anchieta. Olha, pertinho da gente a avó dele está, né? Nós estamos aqui na rua Anchieta, meu amigo Eildo. Eildo, né? Mais gente acompanhando. Alisson Gomes, parabéns a todos do Sistema de Comunicação. Valdemir Souza, programa show de bola. Altamir está de parabéns. O Domingos Bala disse: Felipe, mande um alô para a galera da Construtora Redenção. Já mandei, galera. Um abraço. A Denise Belchior, estou assistindo. E a Rita de Castro acabou de entrar no finalzinho, hein? A Silvânia Benning também acompanhando a gente. Obrigado. Muitas pessoas ligadas aqui. E olha só, vou aproveitar para repetir as informações da nomeação da secretária de saúde aqui da cidade de Altamira. O cargo estava vago desde que, na semana passada, o secretário nomeado Jason do Couto deixou o cargo e entregou para o prefeito Domingos Juvenil e não deu nenhuma justificativa, só disse que não estaria mais à disposição. O prefeito Domingos Juvenil, então, nomeou Kátia Lopes, de 45 anos. Ela tem mais de 20 anos de vida pública, atuou em vários setores na Secretaria de Saúde, especificamente na área das finanças, atuou como diretora da Unidade de Pronto Atendimento à UPA e, por alguns anos, também diretora do Hospital Municipal São Rafael, o maior da região, de portas abertas para urgência e emergência. Kátia se disse disposta ao novo cargo e vai fazer o possível para melhorar a saúde dos altamirenses. As aspas dela estão na nossa página, facebook.com/xingu230. facebook.com/xingu230. E você também pode participar enviando sua notícia, o seu relato, a sua reclamação.
Você presenciou algo muito, né, que merece dar notoriedade, que merece virar notícia? Encaminhe para a gente através do nosso WhatsApp, o número aparece aqui no rodapé do seu vídeo. Fique à vontade, esse canal é feito para você. Interaja conosco, compartilhe, curta e comente. Esse é o Xingu 230, notícia com credibilidade na palma da sua mão. A gente volta com a edição especial da noite, às 22 horas, com o resumo das notícias do dia. A próxima edição que você acompanha com a gente, com as notícias novas, amanhã, com a edição da manhã a partir das 10 horas. E é claro que eu espero você. Tenham todos uma ótima terça-feira e até lá!